Gente, tirei a máscara só para um instantinho. No trem não pode ficar assim. Estamos indo para Milão e vamos mostrar alguma coisa do que tem por lá. É um dia bem nublado, mas é melhor assim, que não faz calor. E vamos mostrar algumas coisas, o Duomo, os comércios, as lojas que tem por lá, pelos arredores. Tem também a Galeria Vittorio Emanuele, que ela é muito famosa, é um ponto turístico ali em Milão. E também vamos tentar mostrar o Teatro Scala e ver o que é que tem em programação de lá. Um pouco de cultura também. Em Milão, agora vamos precisar pegar o ticket para a metropolitana. E assim a gente vai chegar diretamente no Duomo de Milão. Oi, gente, eu sou a Márcia. Eu sou a Denise. Chegamos em Milão e vamos mostrar algumas coisas para vocês. Ali vocês já dá para ver um pouquinho o Duomo, lindíssimo. Bom, gente, vou começar a mostrar um pouco uma panorâmica daqui da Praça do Duomo. Aqui nós podemos ver é o monumento do Garibaldi, sempre sentado no seu famoso cavalo. Vocês podem ver também o monte de pombinho que tem por aqui. Eu nem me atrevo a dar pedacinho de pão para eles, porque depois eles chegam em cima da gente e não desgrudam mais. As pessoas gostam de bater fotos com eles, dando comida nas mãos, mas eu sou meio cismada, não faço isso não. Aqui os monumentos. Os prédios que tem ao redor, virando. Aqui nós temos a maravilha que é o Duomo, a Catedral de Milão. Ela é realmente encantadora. É um sonho. Depois a gente vai ver mais de perto. Continuando o giro panorâmico, aqui na nossa frente nós temos a famosa Galeria de Vittorio Emanuele. Depois a gente vai entrar ali. E agora eu vou tentar me aproximar mais do Duomo e mostrar alguns detalhes também que são interessantes. Pombos e mais pombos. Nos afastamos um pouquinho para dar uma panorâmica um pouquinho melhor do Duomo. É interessante que a gente está aqui, mas a cada 2 segundos alguém aparece aqui perguntando se a gente quer tirar uma foto na frente, que custa só quantos euros? Sim. 3 euros. Mas a gente continua dizendo não, obrigado, mas insiste, chegou mais um. Opa! Não, ele não tem nada a ver com a história. Isso não tem nada a ver com a história. Então é isso. Deixo aqui a imagem do Duomo. Ela sempre quis fazer isso, crianças. Nem nos assustou quase. Gente, aqui tem a Metropolitana, como vocês estão vendo, ela sai exatamente na frente do Duomo de Milão. Portanto, é muito cômodo. Você chega, não tem nem que procurar o Duomo, já sai literalmente embaixo dele. Isso é muito bom. Agora, virando aqui, temos a galeria. Vamos entrar e mostrar para vocês, além da beleza que é o monumento, vamos mostrar uma curiosidade que tem ali no interno. Ok, gente, aqui nós estamos no centro da galeria. Tem aqui a cúpula. Ali onde tem aquele moço abaixado,
é o símbolo da cidade de Milão. E esse símbolo interessante, gente, é que é circundada por outros símbolos das importantes capitais da Itália. Aqui à nossa frente nós temos o símbolo da Lobinha, que pertence à Cidade Eterna, ou seja, Roma. Mais para ali, para frente, vamos caminhando, tem o símbolo de Firenze, que é o lírio, onde tem aquela garotinha lourinha ali em cima. Aqui é o lírio, símbolo de Firenze. E do outro lado, nós temos o símbolo de Torino, que é um touro, que é o símbolo de Milão. Estamos passando bem pelo meio, atravessando o símbolo. E aqui nós temos o touro, que é o símbolo de Torino, a capital da Itália Unida. Aqui. E tem uma coisa interessante. Tem aqui uma simpatia, que é colocar o calcanhar direito ali nas partes do touro, dá três rodadinhas, que antigamente os milaneses diziam que era símbolo de sorte, trazia sorte fazer isso aqui. Na antiguidade também as mulheres colocavam os pezinhos ali, para elas era símbolo de fertilidade. Mas atualmente, na verdade, colocar o calcanhar direito ali nas partezinhas do coitado do touro, que já até gastou, tem um buraco, que vocês veem, é mais ou menos como funciona a simpatia na Fontana de Trevi, em Roma, que você joga aquela moedinha e diz que você vai voltar, vai retornar em Roma. A mesma coisa aqui. Se você fizer essa simpatia, você provavelmente vai voltar a Milão. Portanto, se você vier por aqui, não esqueça de colocar o seu calcanhar sempre ali no touro. Aqui é a praça do Teatro Scala. Tão bonitinha. Lá em cima é Leonardo da Vinci, viu, gente? Muito trânsito hoje, mas aqui é o Teatro alla Scala, o famoso Teatro de Milão. Vamos nos aproximar e mostrar para vocês a programação do outono 2020, que é o que nós vimos que tem lá na frente. Gente, aqui eu vi uma coisa muito interessante, uma curiosidade, o que tem espalhado em vários, esse cartaz, em várias partes aqui de Milão. Usa a cabeça, escolhe o amigo mais certo para ti e para tua cidade. Por exemplo, você não vai escolher um cachorro, você mora num apartamentinho, um cachorro daquele tamanho ali, tipo Beethoven, que não tem nem onde colocar o bichinho. Então, estou orientando a quem vai pegar um cachorrinho, que pegue um cachorro que caiba na casa, na cidade, que ele não vá sofrer com as condições que você tem para oferecer. Achei muito interessante e muito criativo mesmo. Vamos? O tram. Opa, atravessando. Atravessando, porque o sinalzinho tá verde. Aqui, para quem quiser, tá? O Bird. Aqui é a Telescala. Aqui tá com reflexo. Estamos aqui na parte mais interna. Tem reflexo, gente. Oi, gente. Nós sentamos aqui um pouquinho na praça do Teatro alla Scala, porque conversando, nós vínhamos nos perguntando, mas quais são as coisas mais interessantes daqui de Milão, para cada uma de nós? Eu, particularmente, gosto da diversidade, né? Você vai de Milão de ponta a ponta, você encontra muitas coisas interessantes. Eu gosto muito do castelo, gente. O castelo Sforzesco. Quase não sai. É um castelo muito bonito, é enorme, e adjacente ao castelo, nas proximidades, a parte assim de trás,
tem... Falando difícil. Falando difícil. Tem um parque. Esse parque é muito grande e é muito, muito verde, tem muito verde naquele parque. Então eu acho muito interessante essa diversidade, essa combinação de construções, de mega construções com verde, com natureza. Eu acho isso lindo. Outra coisa que eu gosto de Milão também é a parte do Naviglio Grande. É onde tem o rio que passa. E ali é concentrada a parte assim, muito ativa, muito jovem da cidade, onde tem happy hour, tem aperitivo, tem ótimos, excelentes restaurantes. É a movida de Milão. É ali. De noite ali é um espetáculo. E o próximo vídeo de Milão, inclusive, nós vamos mostrar o castelo, naquela direção lá. Naviglio. E o Naviglio Grande. É isso aí. E a parte que eu gosto, que eu acho interessante aqui, é a parte cultural, a parte de arte também e toda a arquitetura que envolve a cidade. Lembra um pouco São Paulo, mas né, tem seus particulares e eu gosto muito. Vamos concluindo por aqui o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Isso aqui foi um pouquinho de Milão que nós pudemos apresentar para vocês no dia de hoje. Deixe seu like, não esqueça de se inscrever e até o próximo vídeo. Obrigada!